Olá, nesse vídeo nós vamos falar sobre sopro cardíaco. Bom, se é um sopro cardíaco, então o sopro ele não existe só no coração. Existe, por exemplo, sopro pulmonar, sopro abdominal. Então, por isso que chama sopro cardíaco. Porque existem sopros em outros locais. Bom, o que é o sopro? O sopro é uma alteração no fluxo sanguíneo, que normalmente o fluxo sanguíneo é laminar, e esse fluxo sanguíneo passa a ocorrer um turbilhonamento nesse sangue, nesse fluxo sanguíneo. O sopro cardíaco, ele é evidenciado, no caso, na ausculta cardíaca. Ele pode ser fisiológico ou patológico. O sopro fisiológico são chamados os sopros inocentes, que ocorrem mais em crianças, se bem que podem existir sopros inocentes nos adultos. Esse sopro inocentes, eles tendem a desaparecer. Já o sopro patológico normalmente ocorre em adultos. O que ocorre de alteração que você evidencia sopro em criança? Por exemplo, um arroxeamento, por exemplo, a cianose, alterações no crescimento da criança, fadiga, né? A criança fica cansadinha. No adulto normalmente ocorre dispneia, né? Falta de ar, desconforto torácico, síncope, que pode até desmaiar, taquicardia e edema. O diagnóstico dos sopros é feito principalmente pelo exame que se chama ecocardiograma, que é um ultrassom do coração, é o principal exame. Podem ser utilizados também outros exames, como eletrocardiograma, raio-x de tórax. E o tratamento do sopro, normalmente se faz cirurgia nas válvulas cardíacas. Existem os tratamentos através de catéter, transcatéter, atualmente, que são menos invasivos. Existem os tratamentos com medicamentos para os sopros também, que vão melhorar para melhora dos sintomas do sopro, os sintomas que foram ditos acima. Os medicamentos mais usados são beta-bloqueadores, diuréticos, antihipertensivos, né, que são outros antihipertensivos. Então, beta-bloqueadores, diuréticos e outros antihipertensivos. Nesse vídeo era isso. Nosso canal das Ciências Médicas Odontológicas. Sou Carlos Renato Aur, cirurgião dentista, professor universitário e médico. Muito obrigado.